Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Quero te encontrar, vou provar pra você que falando baixinho no seu ouvidinho você vai se arrepender. Você não tá ligada, se eu fosse esse gato te beijo na boca você fica louca. É isso aí, pessoal. Essa é a quarta etapa da Copa Noroeste, pessoal. Pessoal, vem lá de baixo. Terceira e última chamada da categoria.